Ou lancha, ninguém sabe. Em seguida, vamos para a trilha do cangaço. Vem com a gente. Rota 063. Tá na área do golpe. Eu? A minha saída de praia é normal. Normal também é normal. Eu naveguei o rio que parece mar. Eu me banhei nas águas do velho Chico. Eu naveguei o rio que parece mar. O São Francisco apresenta a natureza. Água azul, mas que beleza, vem meu sertão irrigar. O São Francisco apresenta a natureza. Água azul, mas que beleza, vem meu sertão irrigar. Quem não conhece o São Francisco tão famoso, tão caudaloso, verde, sobra nenhum mar. Em Petrolândia, Vaveira, grande represa, Paulo Afonso, a cachoeira, enche gola passear. Em Petrolândia, Vaveira, grande represa, Paulo Afonso, a cachoeira, enche gola passear. Meu velho Chico, ai meu Deus, quanta grandeza, quanta riqueza esse rio tem pra dar. As suas águas geram energia e riqueza, salva o Nordeste a pobreza e faz milagre onde passar. As suas águas geram energia e riqueza, salva o Nordeste a pobreza e faz milagre onde passar. Aguardo São Francisco, eu naveguei o rio que parece mar. Eu me banhei nas águas do velho Chico, eu naveguei o rio que parece mar. O São Francisco apresenta a natureza, água azul, mas que beleza, vem meu sertão irrigar. O São Francisco apresenta a natureza, água azul, mas que beleza, vem meu sertão irrigar.
Caboclo d'água é uma lenda sertaneja. E o gaiola desce o rio a assombrar. Entre nas águas, peça a Deus, se benze e reze, que a carranca te protege pras águas não te levar. Entre nas águas, peça a Deus, se benze e reze, que a carranca te protege pras águas não te levar. Eu me banhei nas águas do São Francisco, eu naveguei o rio que parece mar. Eu me banhei nas águas do velho Chico, eu naveguei o rio que parece mar. O São Francisco presente da natureza, água azul, mas que beleza, vem meu sertão irrigar. O São Francisco presente da natureza, água azul, mas que beleza, vem meu sertão irrigar. Getúlio Vargas, para por fim ao cangaço, ele acaba autorizando a polícia do estado a atuar no outro, por isso receber o nome de volante, fornecendo para a polícia aqui do Nordeste armamentos do exército brasileiro, e elas fortemente armadas sobem aqui cortando o mato, não existia caminho, portavam de 3 submetralhadoras, era uma Royal de fabricação alemã e 2 Bergmann 18.1 que tinha de 30 a 50 tiros por minuto. Eu irei parar no local onde a volante se dividiu para emboscar o bando do Lampião. Lá eu passarei uma parte do contexto e finalizo lá na grota. Rota 363! Eu não sei porque cheguei, mas sei tudo quanto fiz. Maltratei, fui maltratado. Não fui bom, não fui feliz. Não fiz tudo quanto falam. Não sou o que o povo diz. Qual o bom entre vocês? De vocês, qual o direito? Onde está o homem bom? Qual o homem de respeito? De cabo a rabo na vida não tem um homem perfeito. De cabo a rabo na vida. Aos 28 de julho, eu passei pro outro lado. Foi no ano 38, dizem que fui baleado. E falam noutra versão, que eu fui envenenado. Sergipe, Fazenda Gico, meus crimes se terminaram. O criminoso era eu, e os santinhos me mataram. Alô, galera, eu estou pronta para a próxima. Qual é a próxima subida? Produção da ajuda. Porém, quem desce, tem que sobe subir de novo. Depois a gente desce ali. O cangaço continua de gravata e jaquetão, sem usar chapéu de couro, sem bacamarte na mão, e matando muito mais. Teve medo de que se o Lampião escapasse depois matasse ele. Porém, ele acaba deixando esse lado livre, no que dá oportunidade a 24 cangaceiros escaparem naquela manhã do dia 28 de julho de 1938. Lampião passou uma semana aqui na Grota de Angicos. Segundo o ex-cangaceira Dadá, ele aqui passaria a chefia do bando para Curisco e ir embora para Minas Gerais, com Maria Bonita e a sua filha. Única filha do casal Expedita Ferreira Nunes, que hoje tem 87 anos de idade e reside em Aracaju. Mas naquela época a menina não andava com eles. E é aí que as brigas entre ele e Maria Bonita começaram a ser frequentes. Como qualquer mãe, o instinto materno falando mais alto. Essa menina foi criada por um casal de vaqueiros por nome de Severo e Aurora. Foi dado a eles com 21 dias de nascida. De 32, ano que ela nasceu, a 38, só virou a menina... E aí Maria Bonita reclamava a Lampião, que já estava cansada dessa vida e queria sair do cangaço. E é aí que em 38, dia 23 de julho do mesmo ano, Lampião chega aqui com esse objetivo. E é aí que ele fica à espera dos subgrupos, porque em 38, como eu falei, após Getúlio Vargas autorizar...
Virgulino Ferreira da Silva, vulgo Lampião, que era o pernambucano, casou-se com a baiana e foram mortos pela polícia lagoana aqui no estado de Sergipe. E embora o que ele foi, né, que é admirado por uns e odiado também por outros, não deixa, né, da população ter a curiosidade de conhecer a sua história e o local em que ele foi morto. E para finalizar com minhas palavras, eu deixo, né, a minha visão diante de tudo isso. Né, diante de tudo que eu falei aqui, né, a vocês, né, pra, como eu falei, para uns heróis e para outros bandidos. Né? Então, se foi herói ou bandido, cada um tire sua conclusão. Foram alvo de um sistema que, infelizmente, não acabou não. Os coronéis continuam. Está tudo mais modernizado. Antes, grandes fazendas. Hoje, apartamentos sofisticados. Estão matando e roubando mais do que a época do cangaço. Porque a arma mata, mas a caneta mata muito mais. Hashtag cangaço. Obrigada, atenção de vocês. É isso aí. A todos do Rota 063, né? Chega aqui, meu povo, chega aqui, ó, filmando aqui com o Neide. Chega, Dedé. Maltratei, fui maltratado, não fui bom, não fui feliz, não fiz tudo quanto falam, não sou o que o povo diz. Qual o bom entre vocês, de vocês, qual o direito? Onde está o homem bom? Qual o homem de respeito? De cabo a rabo na vida não tem um homem perfeito. Não sei como disser como eu já faço. Ao 28 de julho eu passei pro outro lado. Foi no ano 38, dizem que fui baleado. E falam outra versão, que eu fui envenenado. Olha uma mala de porra aqui. Sergipe fazendo agico, meus crimes se terminaram. O criminoso era eu, e os santinhos me mataram. O Lampião se apagou, outros lampiões ficaram. O Lampião se apagou. O cangaço continua de gravata e jaquetão, sem usar chapéu de couro, sem bacamarte na mão. E matando o Lampião. Aqui, ó, outra história aí, vem aí, outra história. E matando o Lampião.
cidade é, no sertão. Tá sobrando lampião. Tá cheio de banhei nas águas do São Francisco. Eu naveguei o rio que parece mar. Eu me banhei nas águas do velho Chico. Eu naveguei o rio que parece mar. O São Francisco apresenta a natureza. Água azul, mas que beleza, vem meu sertão irrigar. O São Francisco apresenta a natureza. Água azul, mas que beleza, vem meu sertão irrigar. Quem não conhece o São Francisco tão famoso, tão caudaloso, verde sobra nenhum mar. Em Petrolândia vá ver a grande represa, Paulo Afonso a cachoeira em Xingó vá passear. Em Petrolândia vá ver a grande represa, Paulo Afonso a cachoeira em Xingó vá passear. Meu velho Chico, ai meu Deus, quanta grandeza, quanta riqueza esse rio tem pra dar. As suas águas geram energia e riqueza, salva o Nordeste a pobreza e faz milagre onde passar. As suas águas geram energia e riqueza, salva o Nordeste a pobreza e faz milagre onde passar.